Marlon Nascimento e telespectadores do programa Balanço Geral Marajó. Você sabe muito bem que o nosso grupo de comunicação está aqui para comunicar, para deixar o povo bem informado e, na medida do possível, ajudar as pessoas. Hoje, Marlon, eu estou aqui com a nossa querida Daiane. Ela vai contar um pouquinho da história, né, de uma situação de um parente muito próximo dela e vai fazer um pedido de ajuda, né? A gente vai aproveitar aí a audiência do programa Balanço Geral de hoje. Daiane, primeiramente, conta pra gente o que está acontecendo. Bom dia, Rodrigo. Rodrigo, o que está acontecendo é que eu estou com um familiar, eu considero como familiar, porém ela não sendo, né? Ela vem ser sogra da minha tia. A minha tia é casada com o filho dela, no caso é o único filho que a dona Raimunda tem. No momento ela está internada. A dona Raimunda, ela é de Breves? Sim, ela é de Breves, ela foi para Belém, porque ela começou a passar mal de umas dores, ela estava com muitas dores, e a gente levava ela na UPA, minha tia levava ela na UPA, tomava remédio, voltava para casa, piorava, e aí a minha tia pegou e falou, ai meu Deus, o que é que eu faço aqui? Eu vou procurar ajuda aqui, aí eu não consigo saber o que ela tem, aí a gente, né... Falou, olha, tia, leva ela para Belém para fazer os exames, para ver o que é isso que ela tem. Por que vocês levaram ela para Belém, Daiane? Ela não teve o acompanhamento médico necessário aqui em Breves? Não, ela só ia na UPA e dava o remédio para ela, a gente não descobria o que era. Aí foi que a minha tia pegou, juntou o dinheiro, né? Aí foi, não, a gente vai para Belém. Chegou lá, aí foi procurar ajuda lá no pronto-socorro, né, na 14 de março. Aí a gente achou que seria uma coisa simples, né, devido a gente ir na UPA e aí... Mandava de volta para casa e achou que era uma coisa simples. Aí o médico disse assim, olha, o que essa senhora tem é insuficiência renal. Ela tá com os rins dela quase parando. Aí a gente pegou, né, desespero total, que a gente não sabia, né, do que se tratava, sendo que aqui a gente não tinha como saber. E daí ela pegou, ficou lá, né, internada, e o médico falou que ela também estava com o coração grande, ela tem diabetes, tem um monte de problemas, né, pressão alta. Ela encontra no momento, ela está muito inchada, ela não está conseguindo fazer. Hoje, quem é que está cuidando dela em Belém? É a minha tia, só, ela conta com a ajuda só da minha tia. A família dela é muito pequena, ela teve só o meu tio de filho, né, gente? E assim, é muito complicado, né, porque... Vocês também estão passando por uma dificuldade financeira para poder mantê-la lá, né, e estão pedindo algum tipo de ajuda para a população brevense, porque, como eu falei, ela é de Breves, né? Tu tens um contato para que as pessoas possam ajudar, o número do Pix, e fala para a gente aqui. Eu tenho um contato, pode ser no meu, porque o meu tio não tem... Quem está aqui está pedindo ajuda. Eu já fiz, inclusive, eu coloquei uma foto dela, escrevi algumas coisas do lado, mas eu tive pouquíssima ajuda, quase ninguém ajudou. E aí o que eu pude coletar aqui e mandar para ela, eu já mandei, mas não foi suficiente porque ela está usando fralda. A gente está pedindo também ajuda em fralda, fralda geriátrica, né? Porque como ela está acamada, ela não tá podendo levantar, né? Ela está usando fralda. Fala pra gente agora o contato, pra gente pedir essa ajuda nesse exato momento dentro do programa Balanço Geral, aqui aproveitar a sua audiência, Marlon Nascimento, pra gente poder ajudar as pessoas. O contato do Pix é qual? É 9374-4558. Repete pra gente aí. 9374-4558, esse número também é meu contato, que a pessoa também pode estar falando diretamente comigo, para saber mais, se a pessoa quiser também ver fotos, para saber se conhece, de repente você conhece, né, aí a gente pode estar aí fazendo uma boa ação para ajudar a dona Raimunda, como eu sempre falo, né, ela não vai ser minha parente de fato, né, mas que eu penso assim, que hoje pode ser comigo, amanhã pode ser com você, então bora ajudar, né, gente, Sem dúvida, você até comentou comigo aqui que a dona Raimunda, né? Que a dona Raimunda até comentou que essa possível doença nela poderia ser da água de Breves e também que ela comentou muito sobre a falta de assistência médica aqui do município, né? Precária. Isso, exatamente. Ela sempre reclamava quando a gente ia na casa dela. Ela falava, meu Deus, olha essa água aqui, tá igual um tucupi. Ela falava, olha, se eu ficar doente do meu rim, pode ter certeza que é dessa água, porque essa água é muito... ferro, é muito feia essa água. Aí agora recentemente ela aposentou, aí ela falava que o dia que ela conseguisse a aposentadoria dela, ela ia mandar cavar um poço artesiano na casa dela. E agora recentemente ela aposentou, fez o empréstimo, né? E agora ela mandou...
tá enferma, né? Ah, ela cavou o poço lá, agora que ela ia aproveitar e agora ela encontra-se doente, né? E nem pôde aproveitar, né? O tanto ela queria, né? Era o poço. Tá certo. Muito obrigado, Daiane, participando aqui com a gente do programa Balanço Geral de hoje aqui dentro da programação. Marlon Nascimento, essa é a situação da saúde pública do município de Breves. Além de não resolver os casos de baixa, média ou alta complexidade, não é verdade? Não descobrem o que acontece com a maioria das pessoas enfermas aqui. A pessoa tem que se deslocar daqui para Belém e está passando aí por necessidade financeira para poder cuidar da enfermidade e para poder se manter lá em Belém do Pará. Cadê a nossa assistência social do município de Breves? Cadê a assistência social do município de Breves? Cadê os nossos 17 vereadores que em campanha eleitoral? Cadê o prefeito da cidade de Breves, que em campanha eleitoral prometem saúde, saúde, saúde nos palanques políticos? A oportunidade de vocês proporcionarem saúde aí para a nossa população é agora. É agora. Marlon Nascimento, aqui é Rodrigo Souza para o programa Balanço Geral na Marajó TV 27.1.